Hoje vai ser uma escavação numa fossa aqui, pessoal. Vou cavar as duas aqui, né? Assim, bem nesse meio aqui. Acompanha aí como é que vai ficar. Thank you.
só vou descer aqui, tá? Concluído não, mas é, a gente vai ter que esperar a liberação da prefeitura para eles tapar aqui, para gente poder tapar a fossa e depois ligar na rua. Bora carregar a máquina aqui, partiu.